Bíblia na mão, no coração e pela invenção. Festa do Sagrado Coração de Jesus. Vamos celebrar, porque amor, com amor se paga. Celebremos com gratidão. E essa festa do Sagrado Coração de Jesus, coração que fala ao nosso coração. Deus fala ao coração humano. E sabemos que o essencial para nós, a melhor notícia, a verdade que liberta, a certeza definitiva de nossa vida é esta: sou amado pelo coração de Deus. Somos amados por Deus de um modo incondicional, incansável e irrenunciável. Deus não se cansa de amar. Ama primeiro, sem medidas, com afeição, tem ciúme de nós, ama-nos com zelo e desvelo, ama-nos como somos, ergue-nos quando caídos, não se decepciona conosco, continua confiando em nós, apesar de nossa fraqueza, não tira nossa fraqueza, mas através dela faz maravilhas, não tira o espinho, mas garante-nos a sua graça. Mesmo sendo defeituosos, Deus realiza maravilhas através de nós. Eis o que significa o amor do Sagrado Coração de Jesus. Seu amor, o amor do coração de Jesus, é pensar em nós até nos pormenores. Está em nós amando. E acontece entre o amado e o amante que o amado quer se transformar no amante. Nós queremos nos transformar no coração de Jesus. Ah, sim, o coração de Deus nos procura quando nos perdemos, não esquece de nós, torce por nós, mesmo quando estamos perdendo, é nosso sirineu. Ajuda-nos a carregar os fardos da vida. Ele nos trouxe até aqui e vai nos carregar até o fim, porque o coração de Jesus é um verdadeiro coração de mãe. E tendo o coração de mãe, nós vamos ser fraternos. Vamos amar os irmãos de todo o coração. E fique com Deus.